Sejam muito bem-vindos aqui ao canal do Paixão, para mais uma terapia do Arejo, que hoje nos leva até à encantadora Pampilhosa da Serra. A Pampilhosa da Serra é uma vila portuguesa do distrito de Coimbra, que pertenceu à antiga província da Beira Baixa e região do Centro, região das Beiras, estando atualmente englobada na sub-região, região de Coimbra. Bem-vindos então ao Centro Comercial da Natureza, onde encontra tudo o que na cidade não se compra. A pé, de bicicleta, ou em modo todo o terreno, explora as montras amplas e corredores infinitos de um território com 397 km² repletos de boas surpresas. A natureza está aberta 24 horas, todos os dias do ano. Dividido em vários pisos, este centro comercial a céu aberto guarda alguns dos verdadeiros luxos do século XXI. O ar puro, as águas cristalinas ou o céu límpido que se ergue diante dos nossos olhos, permitindo-nos avistar estrelas e galáxias. Uma arquitetura milenar, os penedos de xisto moldam e protegem todo este espaço, que recebe da urze, da carqueja, do medronheiro e de outras espécies, as cores que lhe conferem especial encanto. Equipado com serras rolantes para subir a mais de 1000 metros de altitude, é dos rooftops naturais 360 graus que podemos apreciar fascinantes e intermináveis paisagens. Mas ainda há mais por descobrir. Os caminhos ancestrais das aldeias do Xisto, onde o tempo ainda corre ao ritmo da natureza, invocam um misticismo único, que se torna mais empolgante a cada passo. Para recuperar o fôlego, delicie-se com a tradicional gastronomia serrana. Saboreie iguarias típicas como o maranho, o javali, a chanfana de cabra, a tigelada ou a filhó espichada. Thank you.
fica a sugestão para vir descobrir uma pampilhosa que é da serra, mas também da natureza em estado puro, das paisagens de cortar a respiração, dos percursos pedestres e de BTT, dos trilhos surpreendentes, das praias fluviais de bandeira azul, da gastronomia tradicional e das experiências memoráveis. Um local recôndito e genuíno, que tende a surpreender positivamente quem se atreve a descobri-lo. Um agradecimento a todos por seguirem o canal. Vocês fazem deste espaço algo especial. Lembrem-se, o poder de inspirar está em cada um de nós. Continuem a fazer parte desta jornada incrível. Obrigado por serem a essência deste canal. Fiquem bem e até ao próximo vídeo.